Como é o nome dessa mesmo, irmão? Ah, você sabe que eu não sei o nome dessa flor, não. Nossa, parece um brinquinho japonês. Eu ganhei ela mudinha, mas Nossa, virou. Ela é uma árvore mesmo, né? é uma árvore. Nossa, ela é muito linda. Porque ela é a saia de noiva, ela vai sair de noiva. Ah, sim, sim. Olha lá que bonita. Você viu, tia? Sim, depois ela... Olha aqui, ó. Nossa, perfeita. Eu achei que era a mesma que Melissa. aquela. Melissa, que é Achei que ela ali crescia e ficava igual aquela lá. Nossa, mexeu, o cheiro subiu. lá em São Bernardo. O Olha o cheirinho cheirinho do chá. maravilhoso, ó. Ai, que Leva um gostoso. galho dentro pra cantar. Ai, uma artista. Maravilhosa demais. Olha que coisa linda. Então vamos lá. Olha! Eita! Nossa, um mel. Nossa! Dá pra fazer geleia. Mano! Que delícia! Cheguei, amor, aqui no nosso terreninho. Ó, tá tudo verdinho já. A casa da tia tá quase, nossa, subindo já. Ó. Já tá andando bem. Caramba, meu. Fiquei muito feliz. Olha o que eu acabei de achar aqui. Muito cogumelo. Olha, gente, que coisa mais linda. Cheia de graça. Tomatinho. Aí eu canto assim, ó. Tomatinho vermelho pela rua rolou. Um grande caminhão veio. Tomatinho esmagou. Coitadinho do tomatinho. Filma aqui, tia. Nadinha virou. O pobre do tomatinho, ketchup virou. Glu, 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 glu. E vai virar esse ketchup aí, ó. Esse tomatinho vai virar ketchup. Aí eu canto.